Rapaziada, aqui Frank Fogo falando. Ontem foi dia de espantar a crise, dar um chute, dar um bico para bem longe, dia de pegar o jacaré e estraçalhar o jacaré. Com todo o respeito ao time do Brasiliense, o Botafogo foi lá e atropelou, passou por cima. Foi uma grande exibição? Não foi uma grande exibição, mas era o que a gente precisava: jogar com personalidade e vencer. Vamos falar sobre isso, vamos falar sobre o que disse o jornalista Ricardinho do Sport TV, ex-meio-campo da Seleção Brasileira e do Corinthians, sobre essa partida, sobre o time do Botafogo, tudo isso e muito mais no canal Frank Fogo, daqui a pouquinho, logo depois da vinheta. O time do Botafogo ontem fez o que não fez a temporada toda. 7 gols em uma mesma partida, ganhando com autoridade, vencendo muitos gols, né, em bolas paradas, né? Mas mérito do treinador, porque ele falou que essas jogadas foram realmente treinadas exaustivamente durante a semana, e bola parada também ganha jogo. Haja vista que o Botafogo fez 3 gols de bola parada, assim, muito rápidos, e assim, mérito do treinamento. A gente tanto bate no Luiz Castro, a gente tanto critica o Luiz Castro, dessa vez vamos elogiá-lo, pelo menos no sentido de treinamento de bola parada, que a gente vê aí que realmente esse time trabalha bola parada. Não é aleatório, não. Foi realmente treinamento e mérito para o técnico Luiz Castro. Botafogo ganha de 7-1. 7-1, dá para apagar os erros do time? 7-1, não existe problema no time? Não. 7-1, mas fica estampado, muitas das vezes, nesse jogo ficou estampado a fragilidade da defesa do Botafogo, onde tomou algumas bolas nas costas, principalmente ali do lado, no lado direito, onde joga o Di Plácido e o Adrielson. Adrielson, muitas das vezes, tentava cobrir o Di Plácido e tomava essa bola nas costas. Agora, o Ricardinho falou uma coisa muito interessante. Ele falou que a zaga do Botafogo, como joga avançada, nesse esquema do Luiz Castro, o que que acontece? O homem lá da frente tem que dar o bote, o combate, no cara que está com a bola do adversário, porque senão ele vai lançar essa bola por trás da zaga do Botafogo. E como o Botafogo muitas das vezes demora a dar esse combate no jogador adversário que está com a bola, essa bola muitas das vezes é lançada nas costas do... Então, o que está acontecendo, que tem que ser corrigido, é isso: o combate lá na frente, pressão alta, principalmente no camarada que está com a bola nas costas, com a bola nos pés, para essa bola não ser lançada nas costas do zagueiro do Botafogo. Isso aí é uma correção que precisa ser feita rápida, porque ano passado nós tomamos muitos gols no Campeonato Brasileiro assim, quando era o Saravia de lateral direito, porque a bola era lançada, o Saravia, perdidão, chegava atrasado e aí já foi. Depois entrou Daniel Borges, não resolveu. Por quê? Porque o Botafogo não dava combate lá na pressão alta. Tem que marcar lá em cima, já que o time joga com linhas avançadas, tem que marcar o homem que está com a bola para não fazer esse lançamento. Agora, 7-1 não apagou a fragilidade do time. Agora, ponto positivo: a entrada do Danilo Barbosa. Danilo Barbosa entrou ali na volância, deu uma de xerifão ali, tomou conta do meio campo do Botafogo, tomou conta ali na volância, na cabeça de área, não deixando muitas das vezes ali chegar os jogadores de meio campo chegarem com tanta facilidade, né? Ele tem qualidade no passe e ele morde mais, ele é um cara mais pegador do que o Tietchan. Ponto positivo: jogou, fez uma partida muito boa, partida do Danilo Barbosa. Acho que ele não deve sair mais do time. A camisa 5 realmente ali tem que ser dele, porque o Tietchan não é volante, cara. O Tietchan é um segundo homem. O Tietchan, como segundo homem de meio campo, ele rende mais, ele tem um bom passe, ele prende bem a bola. O Tietchan cresce, o futebol dele cresce, o futebol do meio campo do Botafogo cresce com o Tietchan como segundo homem de armação. Agora eu vou te falar sobre o Eduardo. O que esse cara jogou ontem é brincadeira. O que o Eduardo, com todo o tempo que ele ficou parado de inatividade aí por causa da cirurgia, o que ele jogou ontem, cara, é pra dar a camisa 10, a camisa 10 que tá com o Sauer, tinha que dar pro Eduardo, porque esse cara é
o diferencial do meio-campo do Botafogo. O que ele jogou e foi premiado com um golaço, golaço, não pode sair do time. O Luiz Castro tem que manter esse meio-campo para que eles peguem mais entrosamento, para que eles achem melhor, muitas das vezes, a posição, as posições ali na hora de defender, porque ainda ficou buracos no meio-campo, ainda ficou, né, houve muita triangulação do time do Brasiliense ali no meio-campo ainda, então precisa acertar essa marcação ali. Mas ponto positivo também é o de Plácido na armação ali das jogadas, na saída dele, quando ele enfiou uma bola lá para o Tiquinho, né, um cruzamento perfeito, uma assistência perfeita, Tiquinho guardou. Então, Tiquinho Soares, primeiro tempo apagado, apagadíssimo, mas artilheiro é assim. Chegou três bolas para ele, guardou as três e ponto final, assinatura lá, hat-trick. Então é isso aí. Não jogou nada no primeiro tempo, no segundo chegou as bolas e ele guardou. Que precisa, o centroavante às vezes não precisa jogar muito. O Cano às vezes não participa da jogada no Fluminense, cara. Mas quando a bola chega nele, ele pum, guarda. É isso que o Tiquinho tem que fazer. A bola chegou nele, em condições de finalizar, finaliza, guarda, ponto final, assina ali. Fecha conta, passa régua. É isso que tem que fazer o centroavante. Agora, sábado o Botafogo tem um jogo complicado contra a Portuguesa. É hora de dar o revés na Portuguesa, mostrar que o Botafogo se acertou, aquela fase ruim passou, né? O Luiz Castro também falou que o fato da gente jogar na entrevista coletiva, da gente jogar fora de casa, muitas viagens tem sido cansativo. O fato da gente estar jogando fora de casa, por quê? O Nilton Santos está finalizando ali as obras, só a partir de abril vai estar liberado. Então o Botafogo tem esse revés, porque tem que fazer muitas viagens, viagens às vezes cansativas, longas. Isso realmente é ruim, mas é o que temos para hoje. O Fogão tem que pensar agora no jogo do campeonato da Copa Rio, da Taça Rio, porque precisa ser campeão da Taça Rio para não ficar de fora da próxima Copa do Brasil, 2024. Então agora é unir as forças. Voltar o foco para que Taça Rio, sábado, 18 horas no Luso Brasileiro, ali na Ilha do Governador, contra a Portuguesa da Ilha. Portuguesa que tem um time arrumado, um time ajustado, mas o Fogão está no caminho certo e Luiz Castro está começando a ajeitar esse time. Tem muita coisa a fazer? Tem muita coisa a fazer. 7-1 não esconde o quanto a equipe ainda tem fragilidade, mas já começou a aparecer uma cara de time. Uma cara de time, coisa que nesses quatro últimos jogos tinha sumido, desapareceu. O Botafogo não tinha time, entrava em campo, era um bando dentro de campo. Agora já começou a aparecer nesse jogo de ontem uma cara de time. E é isso que tem que acontecer daqui para frente. Valeu, rapaziada. Eduardo aí, nota 10. Para mim foi o melhor do jogo, Eduardo, junto com Danilo Barbosa. Nota 10. Aí deixe seu comentário aí, se você gostou do jogo, quem você gostou, quem você não gostou. Provavelmente vai falar que não gostou do Piazon, que muita gente não gostou do Piazon. Não vou falar sobre o Piazon, tá? Eu acho que o Luiz Castro deveria ter entrado com o Carlos Alberto do lado direito e Luiz Henrique do lado esquerdo. Mas ele sempre inventa, ele inventou, deu certo. Vamos lá, fogão neles. Deixe seu like. Não se esqueça de se inscrever no canal. Um grande abraço. Fui.